di esterni. Nelle carte anche mi chiede pensavo algún punto di buon persona come tata e come politico. Fammi cominciare, mi chiedo se un serio di esterni di una cosa non è facile. Mi tengo a trovare, in maniera possibile, che sei per amita sagrado, quanto per sei, lamentablemente, e di una cruciale anche mi non porta una bagasse. Ma venite a esperienziare troppi contrattempi di mia vita. Se sei tanto una scuola come una ribaccaia del supermercato se che mi amico non e non famiglia non. Papa, na bolvis ki vien kosma osti bo den korant. E mes un korant. Ai si, ultima notizia. Ke ben ultima notizia bolis ki vi kosma alu di seli. No mi agenzi le se. Pa ki kon andasi mene papa te ene di mas malu kuti na mundo? Ah, bo te kere koi duci. Ai no io, al contrari, bo sa? Bo te kere papa sempre ba si bun, ba cuidami bun, ba crese nostur bun. Ma mi non aqui com imensa logra, mi da doutorando, escava ora aqui. Abo com mama sempre a soro, pra tu costa bom, mi estudio, não? Mi tá estudiando e não tu me sigue vai adiante. De que é te seita na envidia, não? Não queira pintar-me pra motivo de minha história, como drogadicto, como ainda com a soro pra sua família. Pero abo com não tá vê ter resultado, de que é envidia tá come, não? E il risultato è la luce, con la perda di una posizione. E non è che prima di una posizione autoritaria, discriminatoria, non può esplotare il popolo qui, con non è una bocca. E nel 60, ama la bocca di un popolo qui. Un popolo che non è una bocca, ha una bocca. Un popolo che non è un rispetto, ha un rispetto. E il popolo che ha un'opportunità, sa? Non mandami studia con un bus. Mi ti salì per una famiglia basta povera, per esempio, Vanessa. Non mi bida. Non mi importa vai studia in Olanda. Per danke nel popolo che con un bus, ma vai studia in Olanda. Ora mi vengo back, ma ti si di. Ora mi vede abuso, ora mi vai per un groot quartier back. Ora mi vai do una les, una scuola, un groot quartier. Ma vede con un gremio elitario, un gremio con capitale. Certo partito politico non ha mando. Tavata abusar sexualmente, abusar economicamente, abusar culturalmente de boas ante o povo tá manso, tá quieto. Então, aí é um momento, com dado momento, bruda não a obrigar-me. Ora, mas decidi, com tá dois muchas outras, me está queda cinta de minha classe, com minha mestre laga sete muchas queda cinta, amanhã me tá vai ter cabeça. Di scuola bestiù, tena obispo mi estrabai perso. Mi nota che e cose perso, segun mi consensi, tu le mucina ne mi classe mi estrabai over. Anto ora ma tu ma decision, con mi talaga 5 olandesi europeo che era sinta, e bruda bisami. Come passe cose? Bonsa, con europeo non, non ta acceptai cose, europeo olandesi ta bai courant, e ta bai inspeksi, mi dia o si ma laga io che so che era sinta, che la passa? E di ai, ora non passa nada, perché io so che non ti bocca, non ti accetta la tua cosa. Tu hai messo una decisione. Ma mi sei detto, brother, fai awe e io so che tu hai un boss, anche il suo nome è Stanley Brown. Anche te sei, e non è che non a tua mamma non danke. Ma sopra, hopi di non poter, hopi di non
possibilidade não para exploitar. Hope de falta de respeito que tem. Despois de 5 anos de luta, a minha 30 de meio, também não assim a respeitar o povo aqui. Então agora aqui, quando a final de minha vida, me que acaba o processo, acaba a exigência de direitos para o povo aqui, igualdade para o povo aqui, mesmo inimigo não de povo aqui, mesmo inimigo não de Stanley Brown, também de rabia. Passou na comissão a reparar. É êxito enorme com a ideia aqui, a ideia de província, a ideia de 193, de balde e pueblo. Então não tem medo, não tem que entregar, mas não poder. Então tem uma organização, tem um partido no momento aqui que pode stop, não. Então sei que 193, pensei, não tem que pôr na turma maneira. De pintar-me preto, então não tem 40 anos essa coisa aqui. Mas aí é aquele momento que o povo começa a realizar quem Stanley Brown está. O que é Stanley Brown, sua visão? Uma visão de amor, uma visão com coragem, uma visão para derretina holandês para nós todos, que está viva aqui e que está viva na Europa. Uma visão ângela. Que a start fez tempo de Tula, fez tempo de Félix Tshakuto, que está vivendo dentro do povo aqui. Fez dia com nossa nacionalidade e o passaporte holandês, não está aqui de direito na holandês também. Mas nunca nós queremos donar nós. Nós políticos não. A cambia o direito do de povo para uma autonomia que não pode usar para enriquecer na mesa. E não para mim, não. Então agora que me está entregar a autonomia back na Holanda para dignidade para o povo, para o direito para o povo, com pensão de beijos que o povo pode vir para o PG. Então é coisa que não está marcando, para sonar que é um povo que não pode seguir explotar, que não pode seguir usar de maneira não que. Então é só tendo aqui. E mais que 40 anos, conta com a Bíblia de cai morto, então com a usa droga, então abro com a Bíblia de cá junto com a vai chegar a ver cai morto aqui, né? Vai chegar a ver que é estranho, assim. Seguro, passou batata junto com o a travel na outro país do mundo. E me gusta com estranho, e me gusta a cultura de outro povo, não? Anto realidade, tá? Com a cultura de outro povo. Está estranho para nós. Então, se você tem negócio para fora de boa cultura, para fora de boa fronteira, para fora de boa família, você está com a família mais pobre. A gente quer ter abrimento de fronteira. Aceitar é bom não, de outra cultura. Não. Papa, uma pergunta mais que você tem. De como sempre, orando para papi de 30 de meio, turcos malo para cair para abo? E tu cos bom para sobrar? Para sobrar, outro revolucionário não. E outro participante não, no 30 de maio, a entregar, a vender e luta com o inimigo não de pueblo, para oportunismo, para material para na mês, botata a ninga de entregar, botata a ninga de vender e luta, então botata a seguir com uma revolução contínua, com um meta. Bem-estar do povo aqui. Então, agora aqui, me tem o sentimento que a revolução vai lograr. A revolução vai lograr de uma maneira democrática. É político, não. Tenho que começar a dar um exemplo. A água de uma comunidade, também é 45%, está ganhando menos que 500 reais para a luna. Um político está ganhando 8 mil reais para a luna. Está abuso, Vanessa. Então, é abuso aqui, meu papi, em ter minha vida. Então, pensei aqui, dá-se um pouco. Então, eu mando muito orgulhoso. Então, eu estou orgulhoso que o inimigo não é do povo, também é inimigo também. Eu me senti mal. Um dia, o inimigo não é do povo, eu também amigo.